Agrobande está começando e nós já vamos mandando um abraço para os caprinocultores, para os produtores de cachaça, para a senhora que está aí varrendo o terreiro, para o vaqueiro que está montando e selando o seu cavalo. Hoje nós vamos ter matérias muito especiais. Primeiro, nós fomos até o Rancho Beradeiro, lá em Macaíba, para mostrar a criação de porco preto. Você já comeu porco branco, né? O porco preto é mais raro. Qual é a carne mais saborosa? A do porco branco? A do porco preto? Qual é a diferença? Quem vai mostrar e dizer, explicar tudo isso é Mano Targino, do Pata Negra. E nós vamos mostrar também toda a transformação do porco preto em várias iguarias, como o pernil, o presunto, a linguiça, o salame, iguarias muito saborosas. Ah, você também, com certeza, toma café. Quem é que não toma café nesse Brasil? Agora, café especial. Quem entende de café especial é o nosso Elton Alves, que é consultor do Sebrae. Ele vai dar dicas importantíssimas como escolher um bom café. Hoje nós temos café, café com leite, cappuccino, café gourmet, café com amêndoas, com várias sofisticações, mas o nosso Elton vai explicar qual realmente é o bom café. Fique aqui que o Agrobande está só começando. Faerne Senar, capacitando e fazendo a diferença na vida das famílias do campo. Uma estradinha estreita, de terra, distante 8 quilômetros do centro de Macaíba. Um percurso verdejante de capinzais, cercas, porteiras e pequenos lagos formados pelas águas da chuva. Uma caixa d'água é um marco para nossa chegada no Rancho Beradeiro. O vaqueiro Manezinho Miguel, eterno campeão de vaquejadas, nos dá boas-vindas. Osnildinho faz um balanço do dia e inspeciona os porcos, que são separados por idade e por turma. Se misturar, o pau canta e o rabo arranca. O comandante do pedaço observa o movimento. Outros fazem questão de botar a cara para virar estrela do agrobande. Arthur vai auxiliando o pai. É no Rancho Beradeiro onde tudo começa. Igor, depois da cria, quanto tempo para apartar e depois para o abate? Dependendo do volume de animais que nascem, né, e como eles vão desenvolver, entre 30, 28 até no máximo 35 dias a gente já está apartando. Passa mais 4 meses na engorda, eles vão atingir o peso aí de 50, 55 até no máximo 60 quilos de carcaça, que é quando a gente leva para o abatedouro e faz os abates. Qual é a base da ração dele? Milho, soja e o núcleo. É só a alimentação que a gente dá aqui, não dá outra coisa. E no abate vai dividindo aquelas partes principais, né? Tem o leitãozinho, né? Aquele leitãozinho de 15 dias. E chama-se o cochonilo. Né? Sim. É, ele é menos de 15 dias, é em torno de 10 dias que a gente faz o abate dele. Dependendo, tem cliente que pede até um pouquinho menor. E o leitãozinho que a gente serve lá na granja, que a gente vende, né, de final do ano, são animais entre 28 e 30 dias. Os animais dando 10, 12 quilos de carcaça, depois de abatido limpinho, 8 quilos. Aqui vocês têm quantos reprodutores para fazer o cruzamento? Temos dois reprodutores, um porco preto, certo? Temos também um Pietran com Duroc e temos 10 matrizes pretas, que é uma raça que a gente foi atrás, conseguiu trazer, e é tudo animal preto, tem um sabor diferente na carne, um marmoreio, até a cor da carne você vê com a carne mais escura. E esse tempo assim agradável, essa ventilação também facilita, ajuda no comportamento dos porcos pretos e também toda essa higienização que vocês fazem? Ajuda, né? Nos animais já de engorda, esse clima da gente ajuda. Já na maternidade, não. Na maternidade, quanto mais fechado, quanto mais abafado, melhor. Porque quando estão perto de parir, tem lâmpada, aquela lâmpada amarela que é para esquentar o ambiente. A gente passa toda uma lona para fechando, para não ter ventilação. Essa época fria atrapalha muito, porque os leitões ficam com frio.
e é ruim para eles. Quanto mais quente, melhor. Hora de voltar para conhecer mais sobre o porco preto e todo o processo de transformação da carne e pertences do porco em iguarias que tem a grife do Pata Negra. A leveza do vento arranca o perfume das flores. É o primeiro cumprimento que recebemos ao chegar nesse recanto que reúne gastronomia, história e ousadia. O aroma das flores logo se mistura com o cheiro do churrasco que sai das grelhas em brasas. Não demora muito e a carne vai sendo preparada e servida. Agora é só provar as delícias do Pata Negra. A comida caseira encheu o prato. Feijão, arroz, farofinha da vovó, vinagrete, carne de porco preto e linguiça. O lugar tem vários ambientes. Preferi esse aberto com vistas para a capela que reverencia Nossa Senhora da Conceição. Aqui se faz uma viagem no tempo, tempo em que nem se pensava em celular. As músicas podiam se pedir numa radiola de ficha e os bodegueiros e feirantes usavam a balança com dois pratos. Os pneus viram cavalos e animais, e as mesas são próprias para encontros e reencontros de velhos amigos. Manu Targino é um amante da boa música, da gastronomia, de uma cachaça de qualidade e um bom papo sobre a vida, amenidades, cultura e política. Política que está no sangue, herdada do patriarca Messias Targino, criador e primeiro prefeito da cidade de mesmo nome. Agora ele nos leva para conhecer como são produzidos o presunto, linguiças e salames. Os animais são abatidos aqui nos mais diversos formatos de corte. Aqui estão todos os pernis de 2023 para cá. O que é que não tem aqui hoje? Janeiro, fevereiro e março de 2023 já saíram para lá. Agora, de abril de 2023 para cá, estão todos aqui. Eles passam primeiro 15 meses curando aqui. Depois de todo o processo de produção que acontece no açougue, as peças vêm para cá, para essa câmara fria, né? Esse aqui são os mais recentes, esses presuntos aqui são os mais recentes, ainda vão ser lavados e depois vão ser marcados a ferro. Daqui, os presuntos ainda passam um ano e meio, aí eles estarão prontos para o consumo. Antes deles virem para cá, eles ficam em outra câmara fria, lá embaixo, durante 60 dias, coberto de sal. Os presuntos. Aí você, depois de 60 dias, você tira o sal, lava ele, limpa, bota ele pendurado aqui por uns 15 dias para ele ficar sequinho, aí depois você ferra com o mês e o ano, que é para você saber a produção dele. Aqui também estão os salaminhos curando, a copa e o guanciale. Estão todos curando. O salaminho, 60 dias. A copa, 120 dias e o presunto um ano e meio. Quando os produtos atingem o tempo ideal, são transferidos para a segunda câmara fria. Ah, e os queijos? Nessa sessão, tivemos uma aula e muitas dicas. Mano explica sobre o parmesão e que o mofo é um bom sinal no queijo. Aqui são os queijos. Esses aqui são os queijos meia cura já. Aqui já é o queijo curado, já tem mais de um ano, ó, de cura, né? São queijos com sabor do queijo parmesão, que no Brasil todo queijo envelhecido chama parmesão, mas não é. São queijos envelhecidos. Queijo parmesão é o que é feito lá na cidade de Parma, por isso parmesão. Esse mofo, né, branco, é um ótimo sinal, porque Sim. O que é queijo? Queijo é leite em estado sólido, né? Então, na hora que o queijo mofou, é um bom sinal, está dizendo que a bactéria está viva e está protegendo o seu queijo para não estragar.
Depois de um ano, aí ele para de mofar e fica assim, ó. Tá? Fica assim. Não estraga mais. Esse aqui a gente vende muito para fazer o macarrão à carbonara. Sim. Você dá um cortezinho nele aqui, dá uma raspadazinha, vem com o maçaricozinho, dá uma flambada aqui, vem com o macarrão já pronto, bota aqui, esfrega, tira, já serve, depois pega um paninho de prato, enxugou, pode deixar ele lá que ele não estraga. Não precisa de geladeira, tá? Ele pode ser ar-condicionado em qualquer ambiente. Esse aqui é de junho de 2020. Eu não sei se ainda tem de 19 aí, né? Isso aqui é um tipo de presunto que o italiano chama de stick. É o presunto feito da barriga, do lombo e da costela do porco desossado, tá? Aqui já não tem mais osso. Esses são os primeiros que a gente está fazendo. Esse aqui é só curado. Esse mais escuro aqui, ele é curado e defumado. E aí, esses aqui estão todos prontos. Você vai ver muito aqui com o pezinho branco. Ainda é quando eu tinha o porco branco. Sim. Tá? Aí veja esses outros, que é todo o pé preto, ó. Aqui embaixo é tudo do porco preto. Que no início, quando ia tratar ele, eu tirava o sapato dele, o casco, aí ficava branco. Eu digo, não vou mais tirar, vou deixar, que é para mostrar que esse aqui já é do porco preto, né? Ó, o sapatinho dele aqui, todo pretinho. Aqui é a banha de porco. A gente aqui praticamente não consome óleo de soja, a gente só usa a banha do porco. É muito mais saudável, muito mais saboroso, né? Margarina aqui não entra, aqui só banha de porco, manteiga do sertão, mas a nossa comida aqui é toda banha, na base da banha do porco. Os cortes de cordeiros ficam separados noutra câmera, hambúrguer de picanha, lombo de pescoço e carréis, mas ele fala sobre o carro-chefe da casa. O carro-chefe é porco, e depois do porco é o cordeiro do sertão. Esse cordeiro, ele vem lá de Missistagino e de Janduís. Aí a gente faz os cortes, aqui é uma costelazinha, um carré de cordeiro, aí a gente tem o pernil, a gente tem a paleta. Arte Produções apresenta Festival Canta Natal, uma noite inesquecível para louvar, cantar e dançar. O grande encontro de Oficina G3, Catedral, Banda Tabernáculo e Insônica cantando seus maiores sucessos. Sábado 20 de julho no Boulevard Hall. Ingressos à venda na bilheteria digital ou na loja Daniel Capas. Festival Canta Natal, 20 de julho no Boulevard Hall. É pra glorificar de pé. Sexta e sábado é dia de mais churrasco na Rede Mais. É a qualidade e variedade do açougue Rede Mais, com grandes ofertas para você aproveitar. Cerveja Petra Puro Malte Lata, R$ 2,39. Costela bovina ponta de agulha, R$ 15,98 o quilo. Cerveja Heineken Long Neck 330ml, R$ 5,99. Fraldinha bovina, R$ 27,90 o quilo. Linguiça de frango bom todo, R$ 14,98 o quilo. Chama a família, avisa os amigos. Mais churrasco é Rede Mais. Com moderação. Na raia do preço baixo com João, a Maria da Casa Bonita quem dá a dica. Tem ofertas em 10 vezes pra você aproveitar. Arrasta o pé pra cá. Kit para banheiro Fabrimar, R$ 99. Kit 6 lâmpadas 9 watts, R$ 11,99. Piso 52 por 52 extra Elizabeth, R$ 23,98. Chuveiro elétrico Lorenzetti, R$ 76,90. Caixa térmica 34 litros, R$ 69,98. Ao adquirir o Natal Cap, você ajuda o Hospital Infantil Varela Santiago, cedendo o direito de resgate. Ah, esse aqui é pra se apaixonar e mudar de vida. São 100 mil reais no sorteio de namorados do Natal Cap. E mais 5 mil no primeiro, 10 mil no segundo e 15 mil reais no terceiro sorteio. São 100 mil reais no quarto sorteio. E ainda 30 giros a sorte de mil reais cada e um giro extra de 5 mil reais. Quer ganhar? Compre já!
Bem, agora nós vamos conhecer, acho que o melhor local aqui do Pata Negra, né? A Cave Toca do Beradeiro. Lugar bacana, viu? Aqui você pode degustar um presuntozinho. Presuntozinho. Tomar uma de gin, esse gin aqui, Dr. Renz. Queijinho, se quiser. Agora o mais arretado de tudo são as relíquias que tem aqui, onde você pode ouvir uma música daquelas bem charmosas e antigas. Esse gravofone aqui de 1919. Então é um ambiente de relíquias, um ambiente que resgata o passado, para você se confraternizar uma a uma e dar aquela relaxada. Mano, um ambiente aqui muito bacana, muito inspirador, né? Você tem aí um rádio, um gramofone e tem também uma radiola. Juntando tudinho aí, dá um bocado de anos, né? Dá 200 anos, viu, Edvan? Como é que surgiu essa sua ideia, a criação do Porco Preto, por exemplo? Eu sempre gostei de gastronomia, né? Você lembra-se que em 97 a gente tinha aquele bar lá em Natal chamado Beradeiro. Beradeiro, é. É isso mesmo? Ia muito lá. Isso. E eu sempre gostei muito de carne de porco, né? E comecei a criar porco no início dos anos 90. Né? Aqui na granja e depois na propriedade. O porco branco, o porco normal. Mas eu comecei a fazer o presunto defumado, eu não sabia fazer o presunto curado aqui, né? Eu fazia só o defumado. O defumado, a vida útil dele é curta demais, com 15 dias. Se você não botar ele no congelador, ele já estragou. E aqui não vence, né? E eu vou tentar fazer o presunto, tipo Parma, né? Porque tem o Parma, é o da Itália, eu tenho o Pata Negra, que é o espanhol, tem o Ramon Serrano, que é o português, enfim. Aí eu fazia com o porco branco, com o Large White inglês, com o Landraça, depois com o Pietran. E há 4 anos atrás, eu resolvi radicalmente acabar com a criação do porco branco e criar só o porco preto. Porque eu tive na Europa algumas vezes e o sabor do porco preto é incomparável, o sabor da carne com o do porco branco. É essa a grande diferença ou tem mais alguma diferença? É essa, a grande sacada é essa. Sem contar que ele é um animal mais rústico, ele não adoece, ele é mais saudável, né? Ele demora mais a crescer. Enquanto o porco branco, você abate ele com 6 meses dando 100 quilos, o porco preto com 6 meses ele está dando 60 quilos. Embora ele seja mais fornido, ele é um porquinho pequeno, ele não cresce, ele não desenvolve muito como o branco, mas ele pesa muito. E aí eu acabei, eu vendi, nós tínhamos quase 40 matrizes do porco branco, eu vendi todas e hoje nós só criamos o porco preto. Qual é a origem do porco preto? O porco preto, a origem do porco, Edvan, é de 3 mil anos antes de Cristo. E não existia essa raça de porco branco, era tudo porco preto. Aqui no Brasil se chamava do porco caipira, né? Na Europa era o porco do Nilo. E eu tenho na minha fazenda aqui o porco do Nilo casco de burro. Ele não tem a unha aberta, ele tem a unha igual ao do burro, do jumento, do cavalo, é uma unha só. E é uma raça que está em extinção. Eu tenho aqui alguns animais e você não encontra mais. Aqui no Nordeste do Brasil, você praticamente não encontra mais o porco preto. No Piauí, ainda tem um núcleozinho lá de porco preto. O maior criador de porco preto da América hoje, da América do Sul, é a Colômbia. É o maior núcleo e eles exportam todos para Estados Unidos. O porco ainda tem um porco
O porco ainda tem um pouco desse preconceito, né, de que é uma carne carregada, uma carne imprópria, outro diz que até é impura, tal, né? De onde é que veio isso? Existe a carne de porco é carregada? Olha, isso foram os árabes que inventaram isso. Quando eles vieram aqui na colonização do Brasil, eles entraram aqui no Brasil, eu vou tomar uma cachaçinha aqui para acabar com esse pigarro, viu? Eles entraram no Brasil pela cidade chamada Floriano, no Piauí. E a religião deles não permite que eles criem, que eles comam a carne de porco. Então eles chegaram aqui e inventaram essa história que a carne de porco é carregada, que faz mal e que o porco, imagine aí, é um animal de espírito atrasado. Por isso que você chega no sertão ali para as bandas de Messias Tajim, Patu, por ali, quando o cabo é muito bruto, isso é um espírito de porco. Cabarrinha é espírito de porco. Espírito de porco. Remete isso lá à história que eles contavam. Pegou até hoje. Hoje realmente ainda tem gente que... Ainda. Ainda tem isso na cabeça, que é a carne de espírito de porco, que faz mal, que ofende. Para você ter uma ideia da carne de porco, ela é mais saudável do que qualquer outra carne. Ela é mais saudável do que a carne de boi, mais saudável do que a do cordeiro, do que qualquer outra. Eu digo isso com muita propriedade, porque eu entendo alguma coisa de música, mas eu entendo mais de porco. Na mesa do nordestino não falta um café. E no finalzinho de tarde assim, né? Você tem bolo, tem queijo, tem o café. E o café pode ser tomado de várias formas, né? E vamos conversar aqui com Elton Alves, que é do Sebrae e recentemente teve um evento importantíssimo com relação a café. E o Rio Grande do Norte está despontando também na plantação de cafezais. O Sebrae tem esse grande projeto estratégico, que é o AgroNordeste, que tem também passagem aqui na trajetória de Micarla, de Rácio, e os ajudou nesse processo de aumento da produtividade e organização dos processos. E a gente tem uma vertente que é o desenvolvimento de novos produtos e também agregação de valor na propriedade rural. E a cafeicultura foi um resgate histórico que o Sebrae dedicou-se aí nos últimos anos e mapeou as regiões que teve aí esse marco na década de 70, de 80, com a produção de um café local. Então, nós resgatamos essa história, estamos conhecendo aí produtores que os seus antepassados também cultivaram de algum modo e diante de temas tão relevantes como as mudanças climáticas, como essa necessidade do produtor rural pensar de um modo mais sustentável, nós entendemos que disseminar uma cadeia que mais captura carbono, que mais contribui e ameniza os impactos de uma operação rural, a gente traz também essa perspectiva do nosso produtor entender, conhecer mais e poder produzir um café de qualidade, um café bem selecionado, bem manejado, que o mercado consumidor está cada vez mais crescente. Para você ter noção, Edivan, nos últimos 4 anos, a Bolsa de Nova York divulgou um dado que a demanda por cafés de qualidade, pelo café, aumentou 45% a mais que a própria capacidade de produção do mundo. Então, é crescente a procura por produtos artesanais, por produtos rastreados, por produtos de qualidade e poder apresentar em um processo de resgate a cafeicultura com foco na produção de alta qualidade, como é o caso da propriedade do nosso amigo Diogo em Jaçanã, traz para a gente aí boas perspectivas de poder colocar diante do produtor, operar, ativar nas nossas pequenas propriedades uma cadeia tão nobre que gera aí um produto final com muito valor agregado. E o que é encantador é a gente chegar aqui numa mesa como essa, aqui na Fazenda Lima, e ver a dedicação de Rácio, de Micarla, em produzir algo tão inovador, que é um queijo maturado, mas para além disso, é uma imersão aí em um café de qualidade, que é o café de Jaçanã. E não é à toa que chegou aí a receber esse título de café potiguar, porque sim, esse é genuíno, esse é potiguar de ponta a ponta. Dá certo? Tem experiências
exitosas ou não, é a primeira experiência. Dá certo essa dobradinha de queijo com café? É o que mais combina, né? É uma paixão do Brasil. Antigamente combinava você. É uma paixão do Brasil. Comer o queijo com pão e o café. Mas você é fazer uma imersão, um mergulho do queijo no café? Olha, a nossa especialista no assunto, que é a Adriana Lucena, que é quem, inclusive, tem esse grande marco aí na disseminação e no resgate do queijo artesanal no estado, tem capacitado, junto, né, por meio do SEBRAE, não só consumidores, que também é um outro esforço que nós fazemos, disseminar a cultura, evoluir o paladar aí das pessoas, exatamente resgatar o processo da tradição, né, os requisitos para poder, de fato, a gente chegar em uma classificação como essa, de um queijo artesanal, de um café especial, e o SEBRAE tem oportunizado isso. Então, Rashi e Carla, dentro desses esforços de acesso ao mercado, conseguiram validar esse produto. Então aqui não é apenas um risco aqui calculado, e aí quem fez o Empretec Rural vai entender muito bem disso, quem não fez precisa fazer para poder saber melhor sobre esse esforço e essa inovação. Então é um produto validado, a gente recentemente teve aí o Coffee Day, que foi, enfim, mais um evento aquecido aí em relação à temática do café, e o café potiguar foi um sucesso. Então nós tivemos essa alegria de poder celebrar essa integração de outras iniciativas, da participação dos núcleos do programa Empreender, que organizam os empresários em redes estratégicas para assim acessar mercado, chegar de um modo mais competitivo e assim colocar mais divisas, né, mais recursos dentro de uma pequena propriedade. Alô pessoal, nosso programa está acabando agora, mas continue ligado na Band. Sábado nós estaremos mais uma vez aqui na nossa telinha com mais um AgroBand. Até lá! Faerne Senar, capacitando e fazendo a diferença na vida.